Meu nome é João e hoje a gente está aqui para reagir aos melhores TikToks de Blox Fruits. Então, mano, vamos ali, bora, porque eu separei alguns muito da hora para vocês. A gente já tá com o primeiro aqui. E, cara, eu quero ver. Eu só simplesmente vi ali, mais ou menos, tipo, deu o playzinho ali, vi se, né, não tinha nada de errado. Espero que não tenha, porque, né, a gente não tá a fim de ser trollado. E vamos lá comigo ver. Eu não sei se vai dar para colocar som em todos, porque talvez dê copyright aqui no YouTube. Mas vamos ver exatamente. Então, mano, let's bora. E vamos ver isso daqui. Blox Fruits atualiza a pessoa que. Tá, vamos lá. Pessoa que não tem dinheiro pro mano B2, tá, o cachorro tá matando o bicho afogado, velho. Blox Fruits, pessoa. Você estava 2 anos esperando a atualização, é pique isso. Bots. Indo mudar de fruta, pessoas que não tem a dog no baú. Mano, é pique isso, velho. Fer99 tentando explicar o computador Go aí. Programadores de script, esses aí eu os odeio. Ainda xingando. Ai, mano, eu tinha só visto isso até aqui, tá ligado? Eu não tinha visto os outros, né, mano? Mas, pô, Bounty Hunter bravo por causa dos runners de Mink, né? Tipo, quem geralmente pega runner é o Wake mais rápido, né? E daí vai ficar derrotando os outros porque não tem como defender. Os olhos indo mudar de fruta. Bravo quem não tem dog no baú e não pôde despertar na hora. E espadas do Odin não é no skill, ok? Os programadores, esses aqui eu os odeio. E os Bounty Hunter ainda pistolão da vida, hein, mano? Agora a gente vai ver como cada usuário de fruta foge no Blox Fruits. Esse aqui eu tô mega curioso, vamos lá. Dog. O da Falco é voando, né? Mano, o que que é isso? Tá, faz sentido, caramba, mano, o pessoal que usa Ice corre muito rápido, mas por que que o da Dragon é um dinossauro voador? Essa eu não entendi, mas tá bom, né, vamos concordar. Ok, todo server que eu entro ouço esse som. Nossa, mano, isso aqui dá um medinho. Dá um medinho. Mano, isso aqui é o barulho da habilidade da Dog Awakening, da Mochi. Caramba, mano. Se eu ouvir esse barulho, mano, se tu não tá forte, nem entra. Tenta entrar em outro, tá? Corre, vai pra longe, porque o cara vai ficar te enchendo os pacos, velho. Pov, você vendo um level 1500 tentando entrar no porto. Mano, isso aqui é maldade. Isso aqui é maldade, cara. Quando você chega no terceiro mundo, você vê pessoas teleportando e usando o portal e você não entende o porquê. Porque que a pessoa tá conseguindo, mas é só você derrotar o Ripindo. Então tá aí, tô dando dica pra você. Mas quem é 1500 e acabou de chegar tentando entrar ali, não sabe o porquê, mas é por causa disso. Você precisa derrotar o Ripindo primeiro. Então derrote o Ripindo, tá? Não fique aí perdendo tempo, não. Ok. Tá, o que que seria isso? Ah. Moshi e a Buda, ok. Ah, tá. A Soul é maior que a. Eu só acho que isso aqui tá meio errado. Eu acho que a ordem é diferente. Porque, tipo, quando o símbolo é de maior, quer dizer que, tipo, é melhor. Mas eu acho que é o contrário ali. Vai fazendo um negocinho ali. Cara, aquilo é. Péssima! É só a pior fruta do jogo. Mas eu acho que foi pelo mesmo que o cara fez. Muito provável, porque eu sinceramente não concordo com isso aqui, não. Se for o contrário, aí eu concordo. Mas. Ai, que morte! Deixa eu. Sai! E essa daqui? Ah, nossa, se a bicho tu mudou! Ficou bonito do nada! Quando nós. Nossa, mano, olha isso, velho. Ah, não. Não. Olha o glow up. Olha o glow up que o Ripindra. O Ripindra não. Mano, isso daqui. Ah, tá. Antes, desinformados que não manjam de Blox Fruits,
Asia Beach não era assim, isso aqui foi um bug quando eles estavam atualizando que eles testaram, né? Aí essa era a Asia Beach antigamente, era meio esquisita, né, mano? Isso daqui é um ângulo meio peculiar, né? Mas, cara, melhorou muito, ficou muito mais bonito. Tipo, o jogo em si melhorou muito. Blox Fruit, vocês estão fazendo um ótimo trabalho. CA3, ok. Bot Free PC. Ai, meu Deus do céu, mano. Tá. No terceiro mundo, basicamente, você encontra Bounty Free EZ. Alguém provavelmente tentando pegar Bounty de graça. Alguém pedindo pra pagar a Raid da Fênix, porque é caro. A Raid da Fênix ou você paga com 1.000 fragmentos, ou você paga com fruta com mais de 1 milhão, que custa mais de 1 milhão, né? E alguém pedindo o Haki Rosa pra poder ativar o Ripinda, né? Porque você precisa dos Haki lá. Nossa, mano, que maldade, cara. Maldade, maldade. Ah, aproveitando, tem o do primeiro mundo também, velho. Nossa. Um noobzinho pedindo, por favor, me dá um dragão. Isso é a. Mano, é só as pérolas. Pera, o quê? Bro, my ball 873. 823 de bolt, mano. What? Mano, é muito isso, tá? Tipo, todo mundo quer a Dragon porque acha que é a melhor fruta do jogo. Isso aqui provavelmente foi atualizado. É, foi. Esse aqui foi feito antes do update, né? Então, todo mundo que chega. Ai, me dá a Dragon, quero a Dragon. Aí ninguém pode ver a Light que todo mundo quer, porque é a melhor logia pra você upar. E é isso, mano. Eita, isso daqui. Sem logia, com logia. Felizão. Sem logia se matando. Não, e as pessoas depois querem falar: não, João, script não é hack? Então o que que é script? Não, a pessoa me fala: João, script não é hack. Então o que que é script? Hein? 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 Lógico que é hack! Script é um negócio que muda o jogo e joga sozinho. Lavar sua cara. Nossa. Que isso, véi? Que isso, mano? Aqui a gente vê a Fênix, a Dragon, a Venom, a Leopard, a Ice, a Buda. Isso daqui seria uma Barrier Magma. E a Ice, caramba, mano, pensou se pudesse comer todas as frutas e ficar desse jeito, mano? Ia ser o Megazord do milênio. Mas infelizmente não dá, então isso aqui só fica no nosso sonho mesmo. Tá, 2021. Nossa, 2021 a Buda apanhando pra geral. Olha. 2022. Ah, aí a Buda fica. Aí todo mundo corre. Aí a Buda virou dona do jogo. Mano, é pique isso, velho. Em 2021, a Buda era inútil. Depois que ela pegou a V2, olha isso. Aguenta tudo, mano. Aguenta tudo. A Buda era tristinha. Depois, mano, 2022, esquece. Melhor fruta disparada e forte. Tá, pera. É, String, Soul, Shadow, Domínio e Fênix. E o cachorro tá de Venom. Tá. Ok, por enquanto eles não estão com. Eles estão dando risada. Então, eu acho que em teoria. Magma, Leopard. Até. Eita. Aí apareceu a Buda. Apareceu a Buda e é crime, hein, mano? Nó. Por isso que todo mundo ficou com medo ali. Só chegou a Buda. Ah, mano, é isso, velho. Hoje em dia. Mano, antes a Buda. Você não fazia nada. Agora você chega arrebentando todo mundo, né? Buda aí virou the best, né? How to awaken your. Tá. Como despertar a sua fruta sem ir na raid? É mais ou menos isso. Ele pegou, bugou no café ali. Tá indo por debaixo do café, dando a volta. Foi pra lá, foi pra cá. Eu acho que ele tá procurando. Cara, será que isso realmente é real? Não, acho que. Ah, a gente pode. Mano, a gente pode ver que fica bem baixo ali, velho. Será que isso é verdade, mano?
Não, não, não é possível. Tá escrito ali Ascension. Não, não, não. Será que isso é possível? Comentem aí se vocês querem que eu teste pra ver se isso aqui é possível. Eu acho que não, mas a gente pode testar. Eu vou testar. Se for a verdade, mas eu acho que não, viu? Eu acho que não. Nossa senhora. Isso aqui é script, mano. Olha o money do cara. Não, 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 não. E daí depois, fulano quer falar pra mim que isso aqui não é script, mano. Ele vai... Não, ele pegou o level máximo. Não, eu não vou nem terminar de ver isso aqui. Não, isso aqui é script, velho. Não, script. Tchau, tchau. Não vou nem ver, não vou nem ver. Blocks Fruits antigamente. Ah, coletando os baús. No início, nossa, fumaça. Caramba, olha como era fumaça, mano. Nossa, velho. Nossa, olha como era fumaça, velho. Cry, cries. Não, tipo, no começo, quando você tá começando a jogar Blocks Fruits, era assim mesmo, tipo, mais simples e tal. Depois, é só isso aqui, mano. O pessoal, tipo, fica... Por isso que às vezes eu não vou tão PVP, porque é isso. Tipo, às vezes o pessoal te mata, tipo, matei, lixo, ruim. Daí pra baixo, né? Não vamos piorar, não. É, 30 minutos para abrir a Factory. Tá. Entendi, 30 segundos. Não, segundos, né? Eu falei minutos, mas é segundos. Usuário de light voando pra chegar perto. Os caras de mim que ativando a habilidade pra chegar. Os usuários de ice correndo pela água. Os dois Bounty Hunter. Os usuários de dragão. Isso aqui sim, Magma User. Ai, ai, mano, é bem isso. Mano, deu ali que vai brotar a Factory, o pessoal já fica desse naipe mesmo, mano. Usuário de borracha. Usuário de... Não, mano. Não, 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 pera aí, também não é assim. Eu sei que a Buda, ela é, tipo assim, né, apelão. Mas, pô, usuário de Buda não é assim, vai, não é, não é. Vamos concordar, não é, não é, tá? Não é, só não é, só não é, definitivamente, só não é. Não, não é assim que funciona. Tá, Blocks Fruits versus One Piece. Ah, é o usuário e a fruta. A do Spin, a do Spike, aham, uhum, Barabara, o Jeremy, aquilo, a fumaça, espinha. Ah, que da hora, a fruta e cada seu usuário. O Ace, a Falcon, a Ice... O Barba Negra. Nossa, é isso mesmo, mano. Que da hora, velho. Que da hora. Gostei, gostei. Usuário de Fênix, mano. É uma pomba, velho. O Shifu... Ah, o Shifu é da hora, mano. O cara tá comendo areia, velho. É... Crianças... Não comam areia. Não...